Com certeza você lembra de Ciel Rodrigues, ele que fez um sucesso gigantesco alguns tempos atrás com as músicas Mil Vidas, Um Grande Amor e Edinalva, na época se tornando um dos maiores representantes do Arrocha. Eu vou te amar por mais umas mil vidas, se você sumir eu te acho de novo. Instante, bem longe, de um grande amor que sempre se esconde. Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Easley. Dessa vez, vamos falar o que realmente vem acontecendo com o cantor Ciel Rodrigues. Como vocês acompanharam aí, ele fez um grande sucesso com a música Edinalva, a música Mil Vidas e várias outras que supostamente você conhece. E por isso, nesse vídeo, vamos falar mais um pouco sobre a trajetória do cantor e o que ele vem fazendo nos dias atuais. Mas antes de ir ao conteúdo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para esse vídeo chegar em mais pessoas. Vamos ver um pouco da trajetória de Ciel Rodrigues para logo depois eu falar o que realmente vem acontecendo com o cantor. Digamos de passagem que entre os anos de 2016 até 2018 foi o melhor momento, porém, nesses últimos anos o cantor deu uma pequena sumida, algo que é normal e acontece com vários artistas. Pois é, rapaziada, é bom a gente deixar uma coisa bem clara, que quando eu falo que o cantor está um pouco sumido, não quer dizer que ele está 100% sumido da mídia, e sim que ele deixou de ser aquele cara em grande evidência, mas que continua fazendo sim seus shows em diversos lugares e é um sucesso, digamos de passagem, que dentro do movimento Arrocha. Mas você sabe o que aconteceu com ele? Se não sabe, fique neste vídeo até o final que eu vou falar tudo o que você precisa saber. Ciel Rodrigues, que é de Salgueiro, no Pernambuco, teve passagem pelas bandas Meu Xodó e Forró Ferroado. Porém, é bom nós falar que ele também fez back vocal na banda Mala Sem Alce. Iniciou sua carreira solo em 2015 e logo mais se destacou com as músicas citadas no início do vídeo, participando de inúmeros programas de rádios e televisões na época, mas de 2018 para cá, o cantor deu uma pequena queda. O que será que vem acontecendo com ele? Pois é, rapaziada, como vocês acabaram de acompanhar nesse pequeno resumo aí, um pouco da trajetória do cantor Ciel Rodrigues. Caso você queira ver a história dele completa, é só você ir aqui no nosso canal, na história de cantores de forró, de piseiro, de arrocha, que você vai encontrar a história dele completa. Ciel Rodrigues, que na minha humilde opinião, até os dias atuais, ele ainda é um dos maiores cantores de arrocha. É um cara que tem história, passou por inúmeras bandas e tem uma experiência gigantesca, até pelo fato dele cantar no movimento forró e também cantar no arrocha. Então, assim, ele é um cara que esbanja experiência. E como eu falei pra vocês anteriormente, o que realmente aconteceu com o Ciel Rodrigues? Então, rapaziada, agora no segundo semestre de 2022, ele deu uma repaginada em sua carreira. Isso mesmo. Como assim, Emerson Easley? Pois é, ele assinou com a Auge Produção, com a Auge Produções, que é uma das maiores, digamos, de passagem produtoras que nós temos na atualidade. E ele foi lá e mesclou um pouco do arrocha juntamente ali com o sertanejo. Inclusive, recentemente, ele gravou seu mais novo DVD em Goiânia, onde DVD com a super produção, e o DVD, se eu não me engano muito bem agora, foi produzido por Cassinho. Cassinho, que ele era produtor de Thierry e produziu os maiores sucessos do cantor. E esse DVD de Ciel Rodrigues em Goiânia teve algumas participações super tops, digamos de passagem, como por exemplo do cantor Jefferson Moraes, ele que é um dos maiores também cantores sertanejos. Teve a participação também de Humberto e Ronaldo e Cleo de Bar. Eu vou deixar um trechão na música dele aqui juntamente com Jefferson Moraes, que ele lançou recentemente aqui no YouTube, muito top e vale muito a pena você conferir. Gente, uau, é duro não ser nada pra quem é tudo na vida da gente. Pois é, rapaziada, então no mais, é isso. Ciel Rodrigues, como eu falei, de 2019 pra cá, ele não vem vivendo assim um dos seus melhores momentos de sua carreira, porém aquele cara que não cai 100% da mídia, continua fazendo seus shows no meio do arrocha, mas agora em 2022, no segundo semestre, ele deu essa repaginada em sua carreira, lançando esse projeto audiovisual aí, que promete ser um projeto revolucionário, até porque ele misturou um pouco ali do arrocha, que ele gosta bastante da sofrência também, com um pouco do sertanejo, que eu achei super bacana. Eu acredito que fez Ciel Rodrigues um pouco cair da mídia. Cara, esse negócio de cair da mídia um pouco acontece com todos os artistas. Ninguém fica pensando que o cara vai fazer sucesso e vai continuar pra sempre no auge. Claro, todo mundo tem seus altos e seus baixos, porém, você continua ali naquele nível mediano fazendo seus shows. Um grande exemplo é o cantor Pablo do Arrocha. Pablo do Arrocha teve uma época que ele tava no auge, todos os finais de semana participando de programas de televisão. Hoje ele não vive naquele momento do auge, mas é um cara que é bastante conhecido e faz
faz shows pra caramba e hoje ainda continua sendo um dos maiores do Arrocha. Não comparando o seu Rodrigues com o Pablo, tá, gente? Porque todo mundo tem suas carreiras. Claro que Pablo hoje é o maior cantor de Arrocha de todos os tempos, mas seu Rodrigues também tem uma carreira sólida aí no mercado, mais precisamente dentro do Arrocha. Mas enfim, deixa aqui mais comentários o que, é que vocês acharam desse vídeo falando de seu Rodrigues, pois seu comentário é super importante. Bom, gente, sou o vídeo de hoje. Muito obrigado por você não assistir até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento. Tamo junto.